E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos gravar mais um vídeo de unboxing de produtos lançamentos sobre o Pokémon TCG. E hoje eu trago pra vocês Reinado Arrepiante, a nossa nova Booster Box aí, Espada e Escudo 6, toda temática com o nosso príncipe Pokémon Calyrex e também a estreia das aves lendárias, né, de Pokémon na região de Galar. Então é uma coleção basicamente baseada no jogo Espada e Escudo para Nintendo Switch, naquela DLC Crown of Tundra. Então a gente vai ter todos os produtos aqui no canal. Hoje eu vou abrir Elite Rare Box, mas eu vou adiantar para vocês spoilers, então já se inscrevam no canal, deixa o seu like, teremos também kits de pré-lançamento, que agora focou. Então é isso daí, teremos kit de pré-lançamento. E também teremos os demais produtos da coleção, que são os Triple Packs. Nesse momento, eu vou fazer Booster Box, claro! E lembrando que essa Booster Box aqui não vai ser qualquer Booster Box, não. Ela vai ser uma Booster Box que vai ser um desafio, onde eu estou disputando com Andrea Ferezin. Se você não conhece ainda a Andrea Ferezin, no link da descrição vai ter o canal dela. E lá ela vai estar abrindo também uma Booster Box de Reinado Arrepiante. Quem será que vai abrir melhor? Quem vai vencer esse desafio? Vocês acham que eu vou perder? É claro que eu não vou perder, entendeu? Reinado Arrepiante, coleção recheadíssima aí, bastante aguardada. É uma coleção, assim, meio que recordista, sabe? Tem 233 cartas, mas, assim, são 12 raras douradas diferentes. São, tipo, 13 full arts diferentes. Tem muitas rainbows, tem muito Pokémon full art, tem muita arte alternativa. É uma coleção, assim, bem maluca nesse ponto. Até agora, as Booster Box que eu vi de Reinado Arrepiante, todas elas vieram com pelo menos uma dessas cartas aí. Então, eu acho que se não vir também vai ficar bastante complicado. Com 50 variações dessas cartas mais raras, eu acho que isso daí, né, fica quase impossível. Você tem que abrir 50 boxes para tentar completar a coleção completa. Essa box aqui foi mandada para nós pela Playground. Muito obrigado aí, galera da Playground. Se você quiser comprar produtos selados, loja de altíssima confiança que envia para todo o Brasil e ainda vai pagar mais barato com o nosso cupom Tio Sam, vai ganhar 5% de desconto. O link tá na descrição, pode confiar, pode sempre comprar na Playground. Se você quiser uma carta autografada minha, é só pedir para enviar junto com a sua compra da Playground, beleza? Então fala aí com eles que eles vão dar um jeitinho de enviar junto com a sua compra. Tá aqui então um Reine sobre a Tundra Congelada. Aproveite todas as regalias de Pokémon de Terras Gélidas podem oferecer, que Pokémon de Terras Gélidas podem oferecer, com os poderosos Calyrex Cavaleiro Glacial e Calyrex Cavaleiro Espectral, né, que é o Ice Rider e o Ghost Rider. Além das formas de Galar de Articuno, Zapdos e Moltres, prepare-se para assombrações fantasmagóricas, nevascas de arrepiar e batalhas inesquecíveis. E expanda os limites das suas estratégias com novos poderes e possibilidades. Não se intimide diante de oponentes apavorantes e conquiste a vitória absoluta na Terra de Neve Espectral com a expansão Espada e Escudo Reinado Arrepiante Pokémon Estampas Ilustradas. Assim, bonito, né? Podia ter uma história, né, dentro da coleção, como outros card games acabam que tem aqui. É uma coleção muito, muito, muito por cima ainda, né? Uma história muito por cima. Mas a temática dessa coleção, eu sou muito do tipo fantasma, eu, assim, o meu segundo tipo favorito é gelo, então essa coleção, sendo do tipo fantasma e gelo, ela bate assim, naquele jeitinho assim, ó, no cocorô, tá ligado? É um pouquinho diferente mesmo, o negócio é bonito. E esse plástico aqui, eu acho que é um recorde meu também aqui em canais de YouTube. Eu nunca demorei tanto tempo pra abrir um plástico de uma Booster Box aí. Parabéns aí pra galera do plástico, que quase nos venceu aqui, mas eu consegui, hein? Depois de muito esforço. Vamos lá então, vamos mostrar aqui todos os boosters aqui. É, já deve ter alguns vídeos no canal falando sobre o top das cartas mais caras pra você que é colecionador e vai comprar um produto desse também, ou vai comprar boosters por aí, às vezes vai tirar uma carta e fica com aquela dúvida, será que essa carta é cara ou não? Dá uma olhada nesse vídeo. Pra você que é do competitivo, dá uma olhada no vídeo das melhores cartas no competitivo. E nós já fizemos um vídeo analisando completamente essa coleção de forma tática, tá? Então vamos lá, eu vou dividir a Booster Box em metade 1, metade 2, por motivo nenhum, não existe um motivo muito claro. E a Pitou começou, vamos lá para o nosso unboxing então de Reinado Arrepiante. Eu estou com uma câmera levemente diferente, porque eu filmo com celular, né? Então eu tô com um novo celular. Se vocês
acharem alguma coisa estranha, tiverem algum feedback construtivo, podem avisar, tá? Vamos lá, começamos com o Golet. Temos o Clobopus da arte de massinha, muito da hora pra quem coleciona. Castform da forma nevada, Steenee e um Zanguzi. Tá aí, né, cara? Rivalzão aí da cobrinha, né? Da Seviper. É um continua a arte do outro, Zanguzão, então, como a nossa primeira rara aqui desse booster da Booster Box. Vamos seguindo. Segue o baile, não esquece, se você quiser comprar todos os produtos dessa coleção, já estão disponíveis na Playground. Castform, forma ensolarada. Castform. Ledba. Seabold. Parece que deu uma brilhadinha aqui na lateral, né? Vamos lá, vamos partir pra vitória. Quem vai vencer? Eu ou a Ferezinha? Já deixou o seu like nesse vídeo? Se tiver um botão vermelho aqui embaixo, é porque você não se inscreveu ainda. Então clica aí, se inscreve, ativa o sininho pra receber mais vídeos no YouTube. E a minha primeira ultra rara é ele! Volcanion! Que não é uma carta que joga muito bem competitivo, mas é um Pokémon muito da hora. É um Pokémon bem bacana aí, o Volcanion por si só. Vamos lá proteger ele com sleeves de qualidade. Vamos proteger com Dragon Shield, né, cara? Dragon Shield aí, pra quem não conhece, é uma marca premium, tá? De acessórios para card games. E aqui eu tô com essa arte minha, esses sleeves aqui com arte. Vou proteger com eles aqui. Bora que bora. Fica bem protegidinho, fica bonito. Pô, não sabia que a Dragon Shield faz sleeves de arte, tio Sam. Faz demais. Então tá aí nossa primeira ultra rara Volcanion. Se já tiver preço dessa ultra rara, a gente vai colocar aí na edição. Se não tiver, aí não teve. Mas tomara que tenha. Bom, essa é a primeira coleção que teve realmente um aumento de preço. A gente tava há mais de um bloco, eu acho, sem ter aumento de preço. E, bom, estamos de pandemia, você deve ter percebido nas suas compras no supermercado, contas de todos os lugares, todo produto que você tenta comprar, que tudo ficou mais caro. Uma hora, essa tinta, esse papel, tudo ia acabar ficando mais caro. E, bom, chegou a hora, infelizmente o booster subiu aí R$1, que é como se fosse 15, né, mais ou menos. Mais ou menos aí, tipo, 15, 12%, né, mais ou menos por aí. Trilha para o Kumi, uma Hatren, e aqui eu tenho um Weedle com uma arte reverse Yolo. Nada demais esse booster, vamos seguir. Essa coleção, tá, ela é interessante também, que ela tem 5 artes diferentes, tá, de booster. Normalmente são 4, essa coleção trouxe 5. 2 Calyrex, 2 artes do Calyrex. E 3 artes das aves lendárias aí. Articuno, Zapdos e Moltres. Eu acho esse tipo de coisa bem da hora. A identidade visual das coleções há muito tempo não me decepciona. Ou umas eu gosto mais, mas Pokémon CG tem feito um baita trabalho, né, nessa parte artística aí. Que como a maior parte do jogo hoje não joga o jogo, mas sim coleciona. Então isso daí é o que motiva, né, o pessoal. Wizen de Galar, o jogo tem que ser bonito mesmo, tem que ser bonito mesmo as cartas. Se é pra gente investir o nosso dinheirinho, né, cara? Que seja bonita, a carta tem que ser bonita mesmo, tá certo. Segue aqui o Castform de forma chuvosa. Vamos lá pro Snover, Yamask, Peitoral de Galar, essa carta é bem ruim. Caitlyn e um Elmo Robusto Reverse, aí eu gosto, hein? São cartas que pode ser que tenham um potencial aí no competitivo, o Elmo um pouquinho mais. Na minha humildes, né? Na minha humildes. Vamos lá. Clobopus, Mareep, ou Pokémon também, que a Pokémon gosta de pôr em cartinha, viu? Routes, Gardevoir nem se fala. Peônio e um Golurk e uma energia. Nada demais aqui. Os códigos, galera, eu mando, ponho tudo numa planilha depois e mando pra vocês, tá? É um processo meio meritocrático. Pra você que ainda não acompanha as nossas lives na Twitch, twitch.tv/tiosan82, lá você vai ganhando uns pontinhos da própria plataforma e você troca esses pontos depois por códigos, tá? Então não é sorteio, não é nada, você tem um tanto de tempo ali que você assistiu tantas horas de live, tanto tempo de live, você começa a resgatar códigos. E pra você que tem Amazon Prime e se inscrever no nosso canal da Twitch, você ganha mais pontos, né? 20% mais pontos, então você pode ganhar mais códigos. Se ia trocar 5 códigos, com tempo de 5, você pegaria um sexto aí, né? Um pouquinho mais rápido. Kubfu, tá aqui, galera. Minha coleção completa de Kubfu pra vocês aí, hein? Vocês gostaram? Essa daqui é a minha coleção colecione em Pokémon. Essa é a minha coleção completa de Kubfu aí. Todas as cartas que eu tenho e que já saíram aí do Kubfu. Depois eu vou tirar um reverse só pra
deixar tudo certinho aí essa coleção. Temos o Brawl, é a única carta do Kung Fu que saiu até hoje, né, pessoal? Na coleção anterior, Estilo de Batalha, só teve Urshifu. E aqui nessa coleção também tem Urshifu de novo, mas Kung Fu só tem esse. Inkei, Jiglett, essa arte do Scorbunny é maravilhosa. Melanie, Sirfetch'd e Energia. Sirfetch'd e nada demais, nada demais. Vamos lá, Snorunt, Bounsweet, outro Kubifu aí, já tô trocando, hein, porque tem repetido. Drizzle, Lairon bebendo a sua aguinha e um Rockruff andando na neve. Segue o bonde, cadê as ultras? Na primeira metade, temos aqui um Slowpoke de Galar, espero que esteja focado, um Koffing muito feliz. E a Mask de Galar, Mel, e a Full Art. E tem uma bordinha preta na lateral, quem é? E desce, e a Melanie! Grande dia, Brasil! Full Arteira aí, bonitaça, cara! É uma das cartas que tá, inclusive, no meu top 10 lá de cartas, né? No range ali das cartas mais caras da coleção. Então é uma boa carta aí de abrir. Aqui eu tô vendo as texturas dela aos poucos, né? Bem bonita essa carta aí. Melanie, que não chega a ser uma soldadora, mas é uma aceleradora de energias aí pro tipo aquático, né? Vai deixar você comprar cartas também. Não tem o mesmo efeito que a soldadora em si, mas é uma carta muito, muito, muito da hora, tá? E vai jogar muito com o Calyrex de gelo, né? Bem bonita aí a minha Melanie. Eu acho que a Andrea Filezin, se ela... Tem que ter tirado uma... Tem que ter ido bem, viu? Porque aqui ainda vai vir a cereja do bolo, mas eu acho, né? Talvez não. Talvez a Full Art já seja a cereja do bolo mesmo, mas ainda tenho chances aqui. Tô indo bem. Slowking de Galar, que também é um Pokémon meio novo, né? Que surgiu nessa expansão, nessa DLC do Pokémon Espada e Escudo. Então é algo bem simpático, bem da hora. Vamos lá, temos o Grookey, Mary, Rockruff, Magikka, Scolipede, que é uma nova... É um novo arquétipo aí que surge no Pokémon CG, né? Um novo tipo de deck que pode surgir. Mas entre os decks rogues, tá? Perigo de competitivo nenhum. Mas é uma carta simpática. A melhor carta do Scolipede que já saiu no Pokémon CG. Vamos lá, Cabrawler, Golett, Porygon, Elmo Robusto, Crabominable e uma Kyria. Nome desse Pokémon, Crabominable, é uma coisa boa de falar. É, Poodle, Venipede, Sfeel, Flannery, Slurpuff. E é isso, pra mim ela até brilhou de um jeito estranho aqui. Essas cartas que eram pra ser fada e agora são psíquicas, né? Elas são um pouquinho estranhas. Elas ficam... Dão um ar diferente, assim, no frame da carta. Sneasel, Farfetch, Kakuna bonitaça. Um Shaymin holográfico, como raro. Esse Shaymin tá me perseguindo, hein? Toda box minha, eu abro um Shaymin raro holográfico desse. Finalizando aqui a primeira metade da box. E vamos que vamos. E aí, você já tomou a decisão? Tio Sam, quando? Eu devo colecionar? Tô começando a colecionar agora. Cara, essa coleção é gigantesca. Para cartas de coleção, tem muita versão mesmo, alternativa, muita dourada, muita rainbow, muita full art, então é umas coisas assim, bem da hora para quem trabalha com coleção. E é a coleção que acabou de lançar, então eu sempre recomendo coleções mais recentes, porque se você for colecionar coisas muito antigas, vai ser difícil de você achar, esses produtos vão estar mais caros. Sempre que você pega um produto mais novo e acha uma loja confiável, como a Playground, por exemplo, esses produtos vão estar sempre no valor tabelado, sabe? Então você vai pagar o valor correto do produto, o valor justo. Às vezes tem até um cupomzinho de desconto, né? Que é o nosso caso aí, com o cupom Tio Sam. Mas é uma coisa um pouco mais tranquila. Se você for ir para uma coisa muito antiga, saiba que se é antigo, é caro, viu? No Pokémon CG... É um jogo que envelhece bem, normalmente. Cartas colecionáveis envelhecem muito bem. Inkei, Larvesta, Rockruff, Cemitério Antigo, Ampharos bonitaço e uma energia. Mais duas ultra raras, será que eu posso esperar na minha segunda metade? Um brilhinho dourado aqui, né? Um brilhinho alternativo, não custava nada, hein? Só pra gente já ganhar com tranquilidade, né? Gengar lambendo a escada. Esse Gengar, inclusive, ele pode te prejudicar. Em breve a gente vai fazer um videozinho também com as mecânicas dessa coleção, regras, assim. Eu acho que é algo bem da hora, né? Vocês gostam?
fazer um vídeo desse daí que eu acho que vocês gostam. É, explicando as mecânicas das cartas, como é que funciona. Às vezes você tá começando a jogar Pokémon TCG, você vai ver o quão rico o Pokémon TCG é, de estratégias, assim, é algo bem da hora mesmo. Sevipir! Ô, louco! Abri a Sevipir e abri o Zanguzi, né, na mesma box. Eles que completam aí a sua arte. Deixa eu ver, acho que foi o primeiro booster que eu abri que veio um Zanguzi. Foi isso? Tá aqui o Zanguzi, olha que da hora aí pra, também pra vocês colecionadores, ó. Uma coleção barata que vocês podem fazer, tá? A arte desses dois Pokémon, elas se completam. E ela é uma... Isso daqui é uma arte... É uma carta barata, né, de você colecionar, não é tão caro. E eles são, na história, Pokémon rival mesmo. Por que que eles são rivais? Assim, é da história do Pokémon, mas eles são Pokémon rivais. Então aqui, um é golpe fluido, um é golpe decisivo. Ficou bem da hora aqui esse mix deles aí. Acho sempre da hora quando o Pokémon CG... As cartinhas têm uma historinha pra gente... Enquanto mostra a coleção, conta uma historinha, né? As cartas contam histórias. Widow, nem que seja de como a gente conseguiu elas, né? A história da coleção, da dificuldade. Aqui a carta que deixa o Arceus de Alga Pau, que as acha, infelizmente, continuar como o melhor deck do formato. Caramba, muito forte. Vamos lá. Qualquer momento aqui, uma terceira ultra rara, hein? Se segurem. Na emoção. Swakei. Um Tauros. Tauros também é um outro arquétipo aí que pode vir bem. Ele é uma rara holográfica, tá? Putz, eu não tinha visto que ele era uma rara holográfica. Nossa, mas bonita, hein? Nagmizo. Caramba, que ilustração bonita, hein, desse Tauros. Olha, eu confesso que essa carta, eu já achava ela uma ilustração bonita, mas ela ser uma rara holográfica, ela dá um tchan, né? Dá uma melhoradinha, cara. Nossa, tipo assim, pra mim ela era uma carta top, sabe? Agora ficou assim. Agora eu acho que até tá no top 10, entendeu? Das cartas mais bonitas da coleção. Eu achei, quando tem carta que quando você pega ela, né, pessoalmente, assim, você olha o brilho dela na sua mão, a gente tenta sempre repassar esse sentimento no vídeo, né, pela câmera, mas a carta, assim, pessoalmente, quando você olha, é outra coisa. Nem sempre a gente consegue fazer a carta brilhar aqui nas lentes da câmera e tudo mais. Vamos lá, Slowpoke de Galar, Cabrawlers, Noran, Saturnino, Ledian e uma Volcarona, Reverse. Beleza. Tá ficando menor esse bolo e eu quero 4 ultra raras, né? Pelo menos. 4 ultra raras aí pra gente ver até a média, né? A proporção de se tá mantendo, né? Dentro do bloco Espada Escudo. Que é uma média de 4 ultra raras em produtos lacrados como esse. Snover atrás da Mel, eu acho que tem alguma coisa. É um V regular, será? É um V regular, será? É um Pokémon incolor? É uma Blissey? É uma Blissey? É um Tornados? Tornados está me perseguindo, Brasil! Mais uma ultra rara aí, mais uma vez que eu abro Tornados nessa coleção, né? Acho que a gente abriu um exatamente igual no nosso acesso antecipado. Falta o meu VMAX, né? Meu VMAX vai ser estouro, não vai? Meu VMAX vai ser estouro, né? Grookey, Scorbunny, Arrow, Crabominable, Energia de Espiral, Furfrou. Tá equilibradinha a minha box, né? Tá equilibradinha. Se eu abrir nada no final, eu acho que vai ter faltado um temperinho. Falta tempero. Mas vai ter dado certo. Falando em tempero, essas luvas aqui, tá? Não importa. Seja de jardinagem, de cozinhar. É uma mecânica que eles, sabe? Acho que eles não acertaram, sabe? Todas essas cartas de luva, a gente até fez análise delas. Mas... nenhuma joga muito bem competitivo, não. E aí você vai abrindo o booster, vai abrindo e tem luva. E não para de vir luva. Bonita arte do Cielel. Peonia e o Slurpuff Reverse. Ele fica rosa, né? Todo rosa, tons rosa, e a carta é roxa. Combina, mas... se fosse o rosa do tipo fada, tava mais encaminhada ali, né? Snizzle, Widow, Farfetch, Haunter, Magica. Traduziram Doctor pra Médica. Que pecado da galera da tradução aí. Abraços aí pros meninos. Rafael, Lucas. Reracross, Clobopus, Ratena, Clara. Ô, rapaz. Essa aqui joga uma bola, hein? Cresselia aí, uma das melhores cartas da coleção, sem dúvida alguma. Uma das melhores raras holográficas que tem pra você tirar essa coleção, tá? Joga muito bem a Cresselia, não é algo fácil de tirar.
Muito, muito provável. Valeu como ultra rara, né, isso daqui. Se a box da Ferezin não veio Cresselia, eu acho que a minha Cresselia pode ser o ponto de desempate. A Cresselia que acelera energias, ela é meio que igual o Volcanion pros decks de fogo. Ela vai ser pros decks psíquicos, tá? Larvesta, Marip, Saturnino, Fleffy e um Seabolt. Estamos nos últimos 4 boosters. Um pouco dramático aí, eu acho que cabe um VMAX aqui, hein? Blitzel, Aron, Dirling, Luva, Bocarona, energia. Calma aí. Calma aí. Confie, confia, confia. Vem. Vem, Pet. Bounsweet, Lapras com a Melanie no fundo. Kirlia, Luvas da Justiça. Corre dessas luvas, tá? Corra. 2 boosters. Calyrex e Articuno. Vai vir e quem? Já fez suas apostas aí? Calyrex versus Articuno de Galar. Quem ganhou? Quem ganhou essa? Vamos lá. Parece que foi o Articuno, hein? Se tiver ganhado. Brook, Aron, Routes, Elmo Robusto, Luvas Esmagadoras e um Ghastly. Nada. 3 ultra raras apenas. Putz. No lançamento começar assim, Brasil? Ai. Ai, por favor, uma ultra rara aqui não custa nada. Chupet, Cast Form, Quillfish, Cemitério Antigo, Zanguzi como rara, inacreditável! E a minha primeira Booster Box vem abençoada diretamente da fábrica! Que coisa linda, que coisa maravilhosa! Mas, infelizmente, só com isso daqui, né? Um pouco triste, né? Um pouco dramático. Porque aqui é aquela hora que a gente só pensa assim, né? Aumentou o preço, cai as ultra raras, decepcionado. Não é possível. Cara, eles podiam regularizar um pouco esse rate de 4 ultra raras. Parar com essas boxes que vem 5, que vem 3. Eu acho que se todo mundo vir com 4, estamos bem. Mas esse controle de qualidade às vezes falha um pouco e deixa a gente um pouco chateado. Eu tô bastante chateado com a minha box. Provavelmente eu perdi esse desafio pro André Ferezin, né? Será que eu perdi mesmo? Vamos ter que passar lá no canal dela, hein, pra assistir. O link vai estar na descrição. Se você ainda não é inscrito no canal dela, se inscreva, deixa o seu like. E vamos que vamos, galera. Lembrando, hein, teremos muito mais unboxings de produtos de Reinado Arrepiante aqui mesmo no canal. Triple Packs e tudo mais. Aguarde aí que os vídeos vão saindo aos poucos, beleza? Muito obrigado por assistirem até aqui, fiquem com Deus, aquele abraço e Brawlfish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais, até a próxima, tchau, tchau!